close till I get up. Time is barely on our side. Olá, pessoal, tudo bem? Olha só, trouxe para vocês aqui o passo a passo desse meu caminho de mesa aí turco-russo. Coloquei essas flores que eu achei que ficou uma graça. Deixa eu passar a medida para vocês. 1,26 de comprimento por 40 de largura. Só a parte branca aqui, até aqui essa parte do coração. Ficou com 1,07 e de bico tem 9,5 centímetros, tá? Para aí quem quiser fazer um trabalho ou menor ou maior, já ter uma ideia no início aqui. Desculpa aí que eu ainda estou gripada. Certo? Então fiquem com passo a passo, espero que gostem. Curtam, compartilhem, comentem e até o próximo passo a passo. Eu vou fazer a minha base com o branco, tá? Fio 6 e vou trabalhar com agulha 3,5. Então, nós vamos fazer um cordão de 128 correntes. Então, eu dou uma laçadinha aqui inicial, dou uma travadinha e começo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Nós vamos fazer 128, que é múltiplo de 4. Então, 128 dividido por 4 vai me dar no total de 32 bloquinhos na parte reta. E eu preciso que tenha bloquinhos pares para dar certo o trabalho que vai ser feito acima na parte de coraçãozinho, que forma como se fosse coraçãozinho, tá? Então, sempre que for dividir, tem que ser divisível por 4 e tem que dar números pares. Se que você quiser fazer menor, você diminui 8 pontos. Se você quiser fazer maior, você aumente 8 pontos, porque vai aumentar cada dois blocos. Então, o nosso tá com 32, se eu fizesse mais 8, ficaria 34 blocos. Então, é número par, então vai dar certo. Então, vamos aqui, 128 correntinhas. Depois, no final dela, tem uma alteraçãozinha que você, depois que você definiu quantos bloquinhos você tem que fazer esse trabalho, independente do tamanho e da quantidade de bloquinhos que você for fazer, tá? Então, vamos lá, 128. Pronto, já fiz minhas 128 correntinhas. Determinou o tamanho que você quer, se você fez menos ou mais, não tem problema. Quando você chegar aqui na quantidade certa de correntinha que você fez, você faça uma correntinha a mais. Certo? Depois eu explico mais à frente. Então, independente do tamanho que você fez, faça uma correntinha a mais. Feita essa correntinha a mais, nós vamos fazer mais 3 correntinhas. Uma, duas, três, que é da nossa parte oval aqui, tá? Então, eu volto uma, duas, três, na quarta, eu vou fazer o ponto alto. Voltando na quarta, tá? Uma, duas, três, na quarta, eu faço um ponto alto. Esse ponto é da nossa parte oval. Não vou contar ele aqui na nossa parte reta. E vou fazendo um ponto alto até chegar lá no final, um em cada correntinha de base. Até lá no finalzinho e eu retorno. Terminei aqui meu cordão. Olha só, sem contar essas três aqui que nós fizemos, ó. No início, nós temos aqui a quantidade de 129 pontos altos até o finalzinho aqui.
Nosso trabalho, na verdade, ele é múltiplo de 4, nesse modelo que eu tô fazendo o início, tá? Por quê? Nós fizemos 128, que é múltiplo de 4, fizemos mais uma correntinha e depois fizemos mais 3 correntinhas. E voltamos na quarta. Então, na verdade, fizemos 28 mais 4. Mas eu quis explicar assim, pra pessoa não ter dúvida e entender o porquê dessa uma correntinha, tá? Porque na próxima carreira do bloquinho, bater certinho. E aqui eu faço 3 correntinhas. E fecho aqui, ó, no pezinho do ponto alto. Com um ponto baixíssimo, fazendo essa argolinha da parte oval. Vou fazer aqui uma correntinha e vou voltar aqui no mesmo ponto, vou fazer um ponto baixo. Só pra dar início aqui, não ficar muito aberto. E mais uma correntinha, se você quiser duas. Então, nosso primeiro ponto alto. Vou no próximo, nosso segundo ponto alto. No próximo, o terceiro ponto alto. E nós vamos repetir aqui. E vamos ficar com 129 pontos altos novamente. Que é a nossa reta. Tá? E nossa argolinha, por enquanto, está aqui. Então, vamos até lá no final. Nós vamos ficar novamente 129 pontos e eu retorno aqui pra gente fazer a argolinha. Feito aqui o outro lado, né? Meus 129 pontos. Chegamos aqui na argolinha. Eu vou laçar e vou colocar aqui 12 pontos altos. 1, 2, 3, vamos lá, 12 aqui dentro. Coloquei aqui 12, 2, 4, 6, 8, 10, 12 pontos altos aqui dentro da nossa argola. Só dá uma ajeitadinha que cabe tudo. E vou repetir aqui, ó, no meu primeiro ponto. Já meu primeiro ponto alto da parte reta. Não pode pular nenhum pontinho. Então, vamos até o final fazendo ponto alto sobre ponto alto. Cheguei aqui do outro lado e fiz meus 12 pontos altos aqui do outro ladinho da parte oval. Aqui no primeiro ponto que nós iniciamos. Vou pegar aqui, ó, fiz um ponto baixo, uma correntinha. Vou pegar aqui nessa correntinha. E fechar com baixíssimo. Então, esse é o primeiro ponto da parte reta. Que, na verdade, é uma correntinha que nós fizemos a mais. Porque nós vamos trabalhar aqui no próximo ponto. Então, vou vir aqui pro próximo ponto. Vou fazer aqui um ponto baixo. Uma correntinha. Então, nós não vamos trabalhar esse primeiro da parte reta. Nem o último da parte reta. Agora, nós vamos fazer aqui a sequência de 3 pontos altos, que é o nosso bloquinho. 1, 2, 3. Nosso primeiro conjunto dos bloquinhos. Então, nessa parte reta, nós vamos ficar com 32 blocos. Pulando o primeiro ponto, aí eu faço uma correntinha, pulo um de base e vou no próximo. 1, 2, 3, uma correntinha, pulo um, vou no próximo. Uma correntinha, pulo um, vou no próximo. Repito os bloquinhos de 3 pontos altos. Até chegar ali no finalzinho. E eu retorno aqui. No finalzinho, pra gente fazer a parte oval junto. E nós vamos ficar aqui 32. Fiz aqui minha carreira de bloquinhos. Patrícia, por que múltiplo de 4? Porque nós usamos 1, 2, 3 e mais um de espaço, 4. Então,
Aqui tem 4, 1, 2, 3, 1 dos passos, 4, tá? Então, por isso que é múltiplo de 4. E aqui no finalzinho vai sobrar um ponto, porque automaticamente eu faço uma correntinha, e igual a gente estava vindo aqui, pulando um de base, ficando igual ao início. Aqui, ó. Então, é um sem trabalhar, e aí, um sem trabalhar também. E agora aqui, eu tenho meus 12 pontos altos. Pulo esse daqui, que é o último da parte reta, e venho no primeiro dos 12. Fiz aqui uma correntinha. E aqui eu coloco dois pontos altos juntos. Um. Dois. Vou no próximo, faço um ponto alto. Vou no próximo, um ponto alto. Então, já temos 4. Vou no próximo, um ponto alto. Então, conjuntinho de 5. Faço uma correntinha. Vou aqui, ó. No próximo ponto. Nele, eu coloco dois pontos altos juntos. Um. Dois. No próximo, um ponto alto sozinho. No próximo, um ponto alto sozinho. No próximo, um sozinho. Não pulamos nenhum de base. Então, temos 2, 3, 4, 5. Nosso terceiro motivo aqui. Eu faço uma correntinha. Vou no próximo ponto. Faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Note que eu não comecei com 2, porque eu quero finalizar aqui ele com 2 para ficar igual desse lado. No próximo, 1. E no último, quer dizer, no último dos 12, dois pontos altos juntos. Então, completamos 1, 2, 3, 4, 5. Faço uma correntinha. Agora, eu vou fazer o outro lado da parte reta. Então, eu pulo o primeiro ponto da parte reta. Vou no próximo. E começo aqui a fazer aqui meus bloquinhos de 3 pontos altos. Separados por uma correntinha. Pulando um de base. Um, dois, três, uma correntinha. Então, vamos assim até lá no finalzinho. Eu volto pra fazer o outro lado da parte oval junto. Tá? Então, ficamos assim, ó. Dois, um, um, um. Completando 5, uma correntinha. Dois, um, um, um. Completando 5. Aí, depois, fizemos uma correntinha. 1, 2, 3. E no último, 2 juntos. Chegando aqui, fiz meus últimos, meus 32 blocos. Faço uma correntinha pelo último da base. E repito meus 3 blocos de 5 pontos altos. 2 no primeiro dos 12 aqui, né? Então, pulei aqui e vim no primeiro dos 12. Fiz 2 pontos altos juntos. Vou no próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Então, completamos 2, 3, 4, 5. Uma corrente. No próximo ponto, sem pular, faço 2. No próximo, 1. No próximo, um ponto. No próximo, 1, completando 2, 3, 4, 5. Vai virando o trabalho. Uma corrente. Vou no próximo, faço um ponto apenas. No próximo, um ponto. No próximo, um ponto. E no último dos 12,
dois pontos altos juntos. Faço uma correntinha, vem aqui, tem um ponto baixo, uma correntinha, fecho aqui. E para a próxima carreira, uma, duas correntinhas ou três. Normalmente eu gosto de fazer três, mas nesse estou fazendo dois, que a maioria, muita gente faz dois, né? Então vamos lá. E faço meu bloquinho de três pontos altos. Aqui é só repetição. Uma correntinha, vou no ponto alto e repito meus bloquinhos de três pontos altos. Então, vamos assim por toda a parte reta, repetindo o bloquinho em cima dentro de bloquinho, tá? Eu volto para nossa parte oval. Vai ser bem simples. Chegando aqui para nossa carreira, aqui na parte oval, vou fazer aqui uma correntinha. No primeiro ponto alto, vou fazer aqui dois pontos altos juntos. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E no último dos cinco, dois pontos altos juntos. Então, ficamos aqui com dois, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Faço uma corrente no primeiro ponto do outro bloquinho, faço dois pontos altos juntos. No próximo, um. No próximo, um. No próximo, um ponto. E no último dos cinco, dois pontos altos juntinhos, que são nossos aumentos, né? Dois, quatro, cinco, seis, sete. Faço aqui uma correntinha. No primeiro, dois pontos altos. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto. No próximo, um ponto. E no último dos cinco, dois pontos altos juntos. Ficando assim nossa parte oval. Faço uma correntinha e repito bloquinho em cima de bloquinho por toda a carreira. Uma correntinha, bloquinho em cima de bloquinho. E do outro lado da parte oval, é só repetir aqui os aumentos. Dois no primeiro, dois no último. Dois no primeiro, dois aqui no último. Dois no primeiro, dois no último. E a gente retorna. Mas é só fechar com uma correntinha, fechar e iniciar novamente a parte reta. E a gente retorna aqui para nossa uma, duas, terceira, nossa quarta carreira aqui da da nossa parte oval aqui, tá? Então, aqui nós temos a primeira, a segunda, a terceira, nós voltamos na quarta. Completei aqui minha terceira carreira, né, dos bloquinhos. Fiz uma correntinha e vou aqui pra parte oval fazendo aumentos novamente, igual fizemos aqui. Dois pontos altos no primeiro. Um ponto alto no próximo, um ponto alto no próximo, e vamos assim até o último ponto. Um ponto alto. Aqui no nosso último ponto, eu coloco dois juntos. Então, aqui nós ficamos com nove pontos altos. Dois, quatro, seis, sete, oito, nove. Faço uma correntinha e vou repetir aqui. Dois pontos altos. Agora, eu coloco um ponto alto em cada. No último, dois juntos.
2, 4, 6, 7, 8, 9. Tá? Então, é só fazer isso no outro também. Uma correntinha. Um. Dois pontos altos juntos. E agora, eu venho fazendo um em cada. No último, faço um aumento, colocando dois juntos. Uma correntinha, sigo fazendo meus bloquinhos da parte reta. Fazendo aqui toda a parte reta e repetindo aqui os aumentos nessa parte oval. Deixando com nove. Faço uma correntinha e fecho. E inicio a próxima carreira, né? Que é a quarta aqui. Quarta carreira de bloquinhos. Eu retorno aqui, mas não tem segredo. Mas eu retorno, que aí na próxima nós vamos ficar com 11 pontos altos. Fazendo aumento no primeiro e no último. Mas eu volto pra gente fazer. Aí, pra não ficar dúvida, tá? Então, é só repetir aí. Feita aqui nossa quarta carreira na parte reta, fiz aqui uma correntinha e vou repetir aqui novamente, tá? Dois pontos altos no início. E vou repetindo aqui um ponto alto em cada ponto de base. Nós vamos ficar no total com 11 pontos altos. E aqui no último, dois pontos altos. Dois, quatro, seis, oito, nove, dez, onze. Faço uma correntinha, vou repetir aqui. Dois pontos altos no início. E um em cada nos demais. No último, a gente coloca dois pontos altos. Então, apenas repetição. Essa é a nossa última carreira. Daqui dos aumentos. Então, nós ficamos assim. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. Então, é só repetir aqui. 11 pontos altos. Fazer aqui a parte reta, fazer do outro lado. Na hora de fechar aqui, eu retorno pra gente fechar junto pra começar a próxima carreira. Vou fazer a próxima carreira com o fio branco também. Finalizando aqui a carreira. Aqui eu não vou fazer uma correntinha, tá? Vou laçar, vou vir aqui na segunda e vou puxar aqui, ó. E fechar tudo de uma vez. Faço uma correntinha e volto aqui no mesmo espacinho e faço um ponto baixo. Feito aqui, eu laço, vou nos espacinhos, agora nós vamos trabalhar. Vou fazer aqui nove pontos altos. Dois. Três. Quatro. 5, 6, 7, 8, 9. Fica bem cheinho, mas fica bom assim, tá? Que aí dá a distância aqui certinho, sem repuxar o trabalho. Vem no próximo espacinho e faço um ponto baixo. Por isso que tem que ser bloquinhos, quantidade de pares, ó. Eu uso dois bloquinhos para cada leque aqui, né? Um lequinho de nove pontos altos aqui. Então, aqui fica no ponto baixo e no próximo espacinho, ponto baixo. Aí, eu laço e vou trabalhar em todos os espacinhos de uma correntinha. Fazendo nove pontos altos.
tanto na parte reta como na oval. Dois, quatro, seis, sete, oito, nove. Aí vou no próximo espacinho e faço ponto baixo, tá vendo? Cada motivo usa dois bloquinhos e os espacinhos é de ponto baixo, tá? Então nós vamos assim por toda a carreira. Aqui também vai cair ponto baixo. Quando chegar aqui, eu retorno pra gente fazer, tá? Prontinho, fiz aqui a parte reta, ó. Dá uma ajeitadinha que fica tudo legal aí. Fiz aqui ponto baixo no espacinho, ó. Aí aqui eu laço um, dois, no terceiro ponto, que é o da nossa parte oval aqui, né? Eu faço meus 9 pontos altos. Tudo no mesmo lugarzinho. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Ponto um, dois. No terceiro, eu faço um ponto baixo. Laço um, dois. No terceiro, eu faço 9 pontos altos novamente. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove. Sobra dois pontinhos, eu venho aqui no intervalinho de uma corrente, faço um ponto baixo, ficando assim. Aí aqui eu laço e repito, um, dois no terceiro. Sempre pulando dois de base aqui, bate certinho, tá? Então é só repetir nos outros dois motivos e fazer a outra parte reta. Conforme fizemos aqui desse lado, fazer do outro lado também os motivos. E eu retorno pra gente fechar e pra próxima carreira. Finalizando aqui nossa carreira, olha só como que ficamos aqui na parte oval. Venho aqui, ó, fiz aqui meu nono ponto alto. Ou você pode fazer um baixíssimo aqui no ponto baixo onde iniciamos aqui. Vou fazer um arremate puxando o fio. Vem aqui no primeiro ponto dos 9, ó. Puxa aqui o fio para trás. Puxou o fio. Vem aqui, ó. Puxo novamente por aqui. É só dar uma ajustadinha, ó. Aí você pode vir aqui por trás, ó. Aqui no pontinho baixo. E na cabecinha dele aqui, ó. E passar aqui pra trás. Só pra ficar um fechamento melhorzinho. Ou se você tiver outro jeito que você gosta de fazer, é só aplicar aí. Aqui é só dividir, né, o fio. Aqui tem que tomar cuidado, que depois nós vamos trabalhar aqui por trás. Aí divide o fio. Deu uma enroscada. Vem aqui no da frente, ó. Puxa o fiozinho. Dá um nozinho aqui. Dois nozinhos. Aí depois é só esconder por alguns
por alguns pontos. Aí, se você gosta de usar cola, você põe cola. É só ir escondendo. Porque a próxima carreira nós vamos fazer ponto baixíssimo lá e não vai pegar aqui o nosso ponto. Só escondendo direitinho aqui, ó. Aqui eu não... Tá? Então, é só fazendo os arremates aí, escondendo aqui por trás. Mas aqui já tá presinho. Então, ficamos assim. E vou vir com o verde agora. Vou trabalhar essa carreira aqui com esse verde 9384, barroco, multicolor. É o fio 6, tá? Se você quiser trabalhar com fio 4 aqui, também dá. Na hora das florzinhas também dá pra fazer fio 4. Ou linha dourada, e você decide aí. O meu eu vou trabalhar com esse verde. Vou começar aqui na parte oval, porque as outras vão ser iguais, mas aí vocês já ficam aqui com a parte certa desse lado aqui. Com o meu fio, eu vou iniciar, olha, bem aqui, ó. Nós vamos trabalhar nessa primeira argolinha aqui, ó. Por toda essa carreira nós vamos trabalhar, nós vamos deixar de trás... E nós vamos fazer baixíssimo na da frente, porque a de trás depois eu vou usar também pra fazer a florzinha. Então, nós vamos usar a primeira aqui da frente, tá? E eu vou começar bem aqui, ó, pra que o acabamento ficar bem escondidinho aqui do, na nossa, nossa base da florzinha aqui. Então, vamos lá. Eu vou nem fazer laçada, nada, ó. Vou deixar um fiozinho aqui, mais comprido, pra depois fazer o arremate. Vou vir aqui, ó. E já fazer uma laçadinha como se fosse um baixíssimo. Ó. Agora, esse fiozinho aqui atrás, você deixa e depois ele faz o arremate com ele aí. Vou fazer uma correntinha, fiz pra prender aqui uma. E vou vir aqui, ó. Lacei. Vou vir aqui nessa correntinha que eu tenho abaixo aqui, ó. Vou dar uma dobradinha, ajusto o fio aqui, dobro o meu trabalho, vou trabalhar nela, ó. Puxo uma, dá uma alongada, tá? Duas, três, quatro. Tiro tudo de uma vez, faço uma correntinha pra travar. Faço mais uma de separação. Agora, aqui nós temos 9 pontos altos. Vem aqui, ó. Pegando só da frente e vou trabalhando baixíssimo. Só puxar o fio. E trabalhando os 9 baixíssimos aqui, tá? Que nós temos 9 pontos altos. Ó. Já vou terminar, vou ter ali no finalzinho já. Vou mostrar aqui como que fica. Fiz aqui os 9 baixíssimos. Faço uma correntinha, laço. Oh, desculpa, aqui não tem um espacinho. Nesse daqui a gente vai colocar sem correntinha, desculpa. Faz aqui os 9 e vem aqui no ponto baixo, ó. E faço um ponto baixo nele, ó. É só onde a gente tem os intervalinhos. De aqui, ó, esses intervalos de uma corrente. Fiz aqui o ponto baixo, agora eu volto fazendo aqui os 9 baixíssimos, ó. E vamos fazendo até chegar ali no outro espacinho. Sempre vendo se você não deixou nenhum de fazer, tá? E chegou aqui, faço o meu último. Pegando só a alcinha de trás, aí como que... A alcinha da frente. A alcinha de trás tá livre aqui, ó. Faço uma correntinha, laço. Vou vir aqui, dobro meu trabalho aqui, ó, pra pegar essa correntinha e faço. Uma, dou uma alongada, duas, três, quatro.
Tiro tudo de uma vez, travo uma correntinha. Já venho aqui, ó, nos 9 e vou fazendo baixíssimo nos 9 pontos altos. Na correntinha da frente. Deixa eu fazer até ali. Lembrando que a laçadinha de trás tem que ficar livre para a próxima carreira, tá? Aí. Então, vai ficando assim, olha que lindo. Aí, dá uma ajeitadinha. Aqui, ele fica meio frouxinho, mas depois a gente fazer aqui, finalizar, ele vai ficar certinho. Vou fazer mais esse. Opa, desculpa. Faço uma correntinha, laço, dou uma dobradinha aqui, ó, nessa correntinha, ó. Tiro uma, duas, três, quatro. Tiro tudo de uma vez, faço uma pra travar o fio. Se você achar que é muito, 4, pode fazer 3 aqui, tá? E sigo aqui fazendo os 9 baixos. Aí dá uma ajeitadinha, ele vai ficando assim. Fica bem fofinho, ó. Com 4 laçados. Se quiser, faça com 3. Então, nós vamos assim por toda a carreira, lembrando, aqui no meio do coração, é só o ponto baixo, pegando aqui por debaixo do ponto baixo, tá? Ó. Então, vai ficar aqui nos intervalos, esse pufinho aqui. Então, vamos lá por todo o nosso trabalho. Finalizando aqui nossa carreira, olha só como que ficamos. Tudo bem certinho, vá dando uma ajeitadinha para colocar o pufinho, né, no seu lugar. E ficamos assim na parte oval. Tudo bem certinho, deixa eu abrir mais aqui. Aí. Aqui do outro ladinho, olha, tudo certinho. Aqui no finalzinho, já vim fazendo aqui 7 pontos baixíssimo. Aqui é meu 8º. Aqui onde nós iniciamos, pra ficar escondidinho aqui, vou cortar meu fio. Dou uma ajeitadinha aqui, ó. Vou puxar aqui por dentro, ó. Ele ficar mais escondidinho. Deixa eu ver aqui. Tá estourando um pouco, branco, né? Tá? E aqui você faz o arremate. No fiozinho que nós iniciamos e no que nós terminamos. Dá 2 nozinhos sem apertar muito, ó. Primeiro. Ele vai ficar escondidinho. Aí você puxa bem. Aí você pode esconder aqui por dentro, ó. Dá um pouquinho de trabalho, mas fica um acabamento bom se você quiser usar cola. Pra fazer minhas florzinhas, eu vou usar esse laranja 9059 abóbora, tá? Barroco multicolor. Vou usar ele aqui. Aí você pode fazer com a cor que desejar. Vou vir aqui, ó. Nós vamos trabalhar aqui nesse ponto baixo. Pode vir em qualquer lugar, tá? Nesse ponto baixo, ó, nós temos aqui nosso puff. Nós vamos vir aqui nesse ponto baixo que nós fizemos. Né? Que nós temos aqui de separação. Ó, então, eu vou trabalhar nele.
Vou começar aqui, ó. Agora também nós vamos trabalhar nessas argolinhas aqui atrás, ó. Então, eu vou começar numa argolinha antes do ponto baixo, ó. Deixa eu escurecer um pouquinho. Ó, aqui minhas duas correntinhas do ponto baixo. E aqui a argolinha de trás, ó. Vou começar igual eu fiz o no verde. Puxando aqui uma laçadinha. Só fazendo uma correntinha, ó. Deixa esse fiozinho, depois a gente faz o arremate. Fica meio frouxinho agora, mas depois acerta. E faço mais uma, duas. Laço, vou vir nesse ponto baixo, ó. Vou fazer um ponto alto. Tudo no mesmo lugar. Segundo ponto alto. Terceiro ponto alto. Quarto, quinto, sexto ponto alto, ó. Pra ficar bem gordinho aqui nossa florzinha. Tiro a agulha, essas duas correntinhas que nós subimos, eu não pego nela, vou pegar no primeiro ponto do seis, ó. Aqui pra fechar nossa florzinha, né? Puxo meu fio. Enrosco. Subo aqui, a primeiro faço uma, duas, três, quatro. Vou vir aqui dentro e fazer um ponto baixo. Uma, duas, três. Volto aqui, faço um ponto baixo. Uma, duas, três. Volto no mesmo lugar e faço um ponto baixo. Faço duas correntinhas. A gente tá com um nozinho aqui. Vou soltar. Fiz aqui, faço duas correntinhas. Ó, já vem na primeira das nove argolinhas aqui atrás, ó. E aqui eu pego e faço um baixíssimo, ó. Aí, um, dois, três, pegando a argolinha de trás. Quatro, cinco, seis, sete. Oito, ó, tem nove, tá? Vai ficar assim. Aqui não preciso, vou direto lá na primeira das nove, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, baixíssimo. Vai ficando assim. Faço as duas correntinhas. Chegamos aqui no outro puff. Que aqui não tem, né? O puff, o coração. Faço as duas correntinhas. E venho aqui no ponto baixo, ó. E repito minha tulipa. Uma. Duas, três, quatro, cinco, seis. Deixa as duas correntinhas de fora. Vem aqui no primeiro ponto alto, ó. E puxo. Acredito que já todo mundo já conhece a florzinha, né? A primeira eu subo com quatro, né? Três, quatro. Vou aqui dentro e faço um ponto baixo. Uma, duas, três. Dentro, ponto baixo.
Uma, duas, três. Novamente, ponto baixo. Faço as duas correntinhas. E já vem direto na primeira argolinha, ó. E faço um baixíssimo. E vou caminhando. Então, essa vai ser nossa carreira. Tá? Aqui eu já pulo direto para esse outro. E onde nós temos o puff, nós vamos fazer a tulipinha. E só ir repetindo aqui os nove atrás. Ele fica assim, ó. Certo? Então, vamos assim por toda a carreira. Chegando aqui no finalzinho, olha só, amor, deu uma ajeitadinha no seu trabalho, né? E fica assim, olha aí que gracinha. Cheguei aqui, fiz aqui meus oito pontos baixíssimos. Nós começamos aqui em um dos nove, né? Então, eu vou cortar meu fio. E é só puxar aqui, ó, nesse primeiro que nós fizemos, levar o fiozinho pra trás e ele vai ficar escondidinho aqui, ó, tá vendo? Nem aparece. Aí aqui é só fazer aqui os dois nozinhos. Esconder aqui nesse meinho aqui do laranja, ó, tá? E aí, fica assim nosso trabalho. E eu vou vir para nossa próxima carreira. Olha aí, deixa eu mostrar. Ó. Sempre dê uma acertadinha para os pontos se encaixarem. Olha que lindo que ficou. Então é isso, vamos para a próxima carreira. Agora eu vou trabalhar com esse fio, é um fio 6 também, é um café com leite, tá? Vou trabalhar com ele. Vou começar aqui na parte oval para vocês verem como que vai ser aqui. Nós vamos trabalhar aqui, ó, aonde tá a tulipa, nós vamos trabalhar aqui, ó. Nessa parte da tulipinha aqui. E aqui, ó, onde eu tenho entre um coração e outro aqui, ó, o formato do coração, nós vamos trabalhar nessas alcinhas verdes que se formou aqui, ó. Tem duas aqui. Ó. Então, nós vamos trabalhar aqui, tá? Então, vou fazer aqui, começar com um ponto alto. Pegando aqui, ó, atrás. E vou fazer aqui um ponto alto. Você pode amarrar e começar aí com três correntinhas. Eu vou fazer aqui uma, duas, três, quatro correntinhas de separação. Vou voltar no mesmo lugar, vou fazer um Vzinho. Ó. Opa, desculpa, tá? Soltando. E faço um ponto alto. Então, ficamos assim com o Vzinho. Faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Laço, pego um de um lado aqui, ó, de uma laçadinha, e faço um ponto alto. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou na outra laçadinha, ó, e faço um ponto alto. Então, nós vamos ficar aqui, ó, na parte oval desse jeito, ó. Aqui não pode ficar faltando aqui, porque a gente depois prende. Não pode ficar sobrando demais, mas tá? Não pode repuxar. Se você achar que quatro é pouco, pode pôr cinco. Uma, duas, três, quatro. Atrás da tulipa, ó. É um pouquinho apertadinha, mas dá certo. E ponto alto. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E ponto alto novamente. Uma,
duas, três, quatro. Aqui agora, ó. Pego uma parte do verdinho, mas se você quiser trabalhar do lado, também dá aqui, ó. Mas eu vou trabalhar aqui, ó. Ponto alto, uma, duas, três, quatro. E faço um ponto alto no outro. Então, na parte oval, nós ficamos assim, ó. Vou fazer aqui e já venho. Mesma coisa nesses daqui. Vou mostrar do avesso aqui pra vocês, ó. Então, fica assim, ó. Na parte oval, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Contando com esse do início aqui, sete, ó. Esse é o primeiro. Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E aqui no finalzinho, sete, ó. E na parte reta é a mesma coisa. Só que aqui a gente não tem a divisória do coração, então a gente só faz atrás da tulipa, né? Um, dois, três, quatro. Vou atrás da tulipa e faço meu vizinho. Tá, então, vamos assim por toda a carreira, aqui na parte reta, todos atrás da tulipinha. Na parte oval, você vai trabalhar atrás da tulipa e atrás desse coração aqui, ó, do meio do coração. Forma esse coraçãozinho, né? Tá? Chegando aqui no finalzinho, ó, prendi com baixíssimo, né, onde iniciamos, no ponto alto. Venho aqui pra dentro, faço um ponto baixo, uma ou duas correntinhas, o que você preferir, né? Nosso primeiro ponto alto. E vou colocar aqui dentro mais oito, totalizando nove pontos altos. Três, quatro, cinco, já aproveitando escondendo esse fiozinho aqui, se quiser. Ou deixar ele ali, depois fazer o arremate, tá? Seis, sete, oito, nove, dois, quatro, seis, oito, nove. Aqui nós temos nove pontos baixíssimos, então eu vou contar aqui no quinto, ó. Um, dois, três, quatro, no quinto. Pego aqui no meio dela, ó, e pego já a alcinha atrás e faço um ponto baixo. Laço, vou no próximo vizinho. E repito nove pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aí conta aqui, ó. Um, dois, três, quatro, no quinto, faço um ponto baixo. Então, vamos assim por toda a carreira, nosso trabalho. Chegando aqui no finalzinho, só vir aqui, ó, na segunda correntinha de baixo pra cima, né? E finalizar aqui com baixíssimo, eu faço uma correntinha e corto meu fio. Depois é só fazer o arremate aqui por trás, tá? Pra nossa carreira, olha só. É, tem a opção daquela linha, né, então, a opção do fio dourado, né, encanto, ou você pode fazer com a linha, uma linha branca, né, 6. Eu vou trabalhar com a de polipropileno, deixa eu mostrar aqui. É uma branca também, aquela linha de seda, ela é fina, mas dá pra trabalhar aqui até porque a gente não faz aumento nenhum de ponto, então nós vamos trabalhar. Aí você tem a opção, se não quiser, mas aí, pra trabalhar aqui com ela, eu uso uma agulha mais grossa, tá? Não vou fazer com agulha fina.
senão repuxa nosso trabalho. Eu vou continuar com a 3,5. Aí eu fiz lá, né? Fechei no nosso ponto. Aqui, como ela é fininha, vou começar aqui pelo pontinho baixo mesmo. Vou fazer uma laçadinha aqui, ó. Não aperto muito, senão fica difícil para passar depois. Vou vir aqui, ó, no ponto baixo. Se você quiser, você pega aqui essa outra alcinha aqui, ó, da frente do laranja, que nós trabalhamos só na de trás. Aí você abraça todo ela. Primeiro aqui é meio dificilzinho. E faz aqui um ponto baixo. Como ela é fininha, depois dá pra fazer o acabamento aqui, legal. Eu vou fazer dois aqui, tá? Pra ficar mais legalzinho aqui. Dois ou três você pode pôr. Aí vamos trabalhar aqui fazendo ponto baixíssimo nos 9 pontos altos. Sem apertar, tá bom? Pra trabalhar com essa linha. Deixa ela frouxinha. E vou pegando e tirando a laçada. Ela vai ficar um pouco mais discreta. Ela tem um pouco de brilho, né? Ela vai ficar mais discreta do que até o barbante branco. E aí nós vamos fazendo, ó, nos 9 pontos altos. Aí já fiz aqui no último. Aí venho aqui no ponto baixo. Aí se você quiser, você pega as duas laçadinhas do laranja, ó. E o ponto baixo aqui junto. Dá uma alongadinha, faz um ponto baixo. Aí se quiser, faz de novo mais um pra ficar bonitinho. Uma enroscadinha. Aqui dentro. Aqui a agulha é um pouquinho mais grossa, mas dá certo, ó. E volto a fazer aqui, ó. Tô pegando as duas alcinhas. Fazendo aqui os nove. Sem apertar a laçada. Fazer aqui um pouquinho, já mostro. Aí como que tá ficando. Se quiser, pode fazer até três aqui no meio. Vai ficar até mais bonitinho, tá? Aí, se não quiser, não pega o laranjinha ali. Vou fazer com três aqui. Dois. Três pontinhos baixos, ó. Se você fizer com essa linha, se for com a outra, faz um só, tá? Aí, ficou bonitinho com três. Então, vamos lá. Então, você tem várias opções aí. Aí, você decide qual vai ser mais viável pra você. Então, vamos assim por toda a carreira. Chegando aqui no finalzinho, ó, fiz mais um pontinho baixo aqui. Cortei meu fio. Aí, você vem aqui, ó, passa. Puxa ele aqui por dentro. De trás pra frente. É que eu tô com uma agulha grossa, mas você pode pegar uma mais fina. Puxa ele lá pra trás. Puxa mais pra baixo um pouquinho. Depois nós vamos trabalhar aqui nesses fiozinhos, tá? Aí você dá um, uns dois nozinhos. E esse fio tem que queimar, tá? Senão ele solta.
Aí você corta assim, ó. Se quiser, pode esconder aqui entre os pontos. Ou corta aqui um pouquinho maior, ó. E vem com o isqueiro. E dá uma queimadinha aqui. O vento tá batendo aqui. Só bater aqui ele prende. Então ficou assim, ó. Então vamos para a próxima carreira. Vou trabalhar agora com fio 6, mostarda, tá? Fio normal. Vou começar aqui na parte oval. Dou uma laçada. Vou começar com ponto alto, ó. Nós vamos trabalhar aqui atrás. Se você só fez um ponto baixo, não tem problema. Pega duas alcinhas de um lado, uma alcinha do outro. Aqui eu vou dividir, ó. E vou fazer aqui um ponto alto. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E vou aqui de novo no outro ladinho, ó. Faço um Vzinho, ficando assim. E aqui de espaço, eu vou colocar cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco, para não repuxar nosso trabalho. Venho aqui no outro espacinho. Faço Vzinho. Mesma coisa que fizemos na primeira ali. Um, dois, três, quatro. Aqui dentro tá bom, tá? Aqui na parte oval, tô colocando cinco, pra depois, na hora que prender, não puxar o nosso trabalho aí, não ficar emborcando. Um, dois, três, quatro, cinco. Vem no próximo. Em todos, nós vamos trabalhar assim. Um, dois, três, quatro. Pega aqui as laçadinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, nós vamos assim por toda a carreira. Aqui na minha parte oval. Não pode ficar repuxando, tá? Se você achar que tem que pôr mais uma aqui no meio, pode até colocar. Vou fazer aqui toda a parte oval, já vem. Pra ser na parte reta, a gente vai precisar mesmo. Aqui de cinco. Ó, pra mim aqui, cinco tá ok na parte reta, tá? Então, vamos continuar assim. Quatro aqui dentro e cinco de separação. Por todo o trabalho. Ó, o que não pode é de tá repuxando as cordinhas. Finalizei a carreira aqui, onde iniciamos, com ponto baixíssimo. Entro aqui dentro do Vzinho, faço ponto baixo, duas correntinhas, mesma coisa que nós fizemos nesse daqui, só que agora nós vamos colocar três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 pontos altos, tá? Vamos prender aqui, ó. Aqui nós temos dois, quatro, seis, oito, nove no quinto. Pega aqui, ó, aqui, ó, só de trás. E faz aqui um ponto baixo. Laça e vem direto aqui. E repete os 11 pontos altos. Por toda a carreira.
Vai ficar assim. E depois, aí se você for fazer, é só repetir aqui a carreira de baixíssimos, né? No meu caso, eu trabalhei com o fio seda ou de polipropileno. E você aí trabalha aí essa carreira. Mesma coisa da de baixo, só que com dois pontos a mais. Aí eu já vou vir com a minha carreira pronta e já no fio, tá? Finalizei aqui a carreira, olha só como que ficamos. Parte oval, parte reta. Agora nós vamos para a próxima carreira. Eu vou fazer diferente aqui no Vzinho, na parte reta, e diferente da parte oval, para que não aconteça de repuxar aqui na nossa parte oval aqui, tá? Eu vou trabalhar com esse fio aqui. Deixa eu mudar aqui que tá estourando aí, mano. Ele chama caramelo, mas é um marrom mais escuro. É um tom mais escuro do que esse café com leite. Fio 6 também. Então, eu vou começar aqui, ó, na parte reta, pra vocês verem. Eu vou fazer aqui a mesma coisa que eu fiz na de baixo, mesma quantidade de correntinha. Então, vou fazer um ponto alto aqui. Falso. Aqui na parte reta, vou fazer aqui meu ponto alto. E faço uma, duas, três, quatro. Continua a mesma coisa, tá? Pego do outro ladinho aqui e faço meu Vzinho. De separação, continuo com cinco. Duas, três, quatro, cinco. E vou pro próximo, fazendo a mesma coisa. Um, dois, três, quatro no Vzinho. E cinco de separação. Duas, três, quatro, cinco. Até chegar nesse daqui, ó. Nesse antes do coração aqui. Faço uma, duas, três, quatro. Agora a parte dele eu coloco cinco de separação. Uma, duas, três, quatro, cinco. E no próximo eu faço o Vzinho. Coloco cinco também, duas, três, quatro, cinco. Separar aqui dentro do desse Vzinho. Tô fazendo isso só na parte oval, tá? Ó. Faço cinco novamente, uma, duas, três, quatro, cinco. Dentro do Vzinho, uma, duas, três, quatro, cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, eu vou fazendo até aqui, ó. Essa tulipinha que eu já volto, tá? Aqui na parte oval com 5. Tô chegando aqui, ó, na primeira tulipa aqui da parte reta. Fiz 5 correntinhas. Faço meu Vzinho. Aqui já coloco 4. Uma, duas, três, quatro dentro do Vzinho. E continuo com 5 de separação. Só no Vzinho que a gente vai ficar com 4 da parte reta. Um, dois, três, quatro, cinco.
aqui no Vzinho. Uma, duas, três, quatro. E é só fazer assim, cinco correntinhas e cinco dentro do Vzinho na parte oval do outro lado. Finalizando aqui nossa carreira, vou aqui com ponto baixíssimo, vou aqui para dentro do Vzinho, ponto baixo, duas correntinhas, vamos colocar aqui mais 11, totalizando 12 pontos altos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 2, 4, 6, 8, 10, 12 e prendo aqui, né? 2, 3, 4. Na quinta, na sexta correntinha. Uma, duas, três, quatro, quinta, na sexta, né? Porque nós temos 11 pontos aqui. Então, fica 5 de um lado, 5 do outro. E repito aqui meus 12 pontos altos. Então, vamos assim por toda a carreira. Prendendo no sexto ponto alto, pegando a alcinha de trás. Certo? Então, vamos assim. Finalizei a carreira aqui com baixíssimo e cortei meu fio. Agora aqui, ó, a carreira de... Né? Que eu tô fazendo com a linha mais fininha aqui. Aqui eu tava vindo colocando 3, tá? Agora aqui eu vou colocar 2 aqui, porque a gente tem mais ponto aqui. Então, pra não correr o risco de ficar... meio sobrandinho aqui. Então, vou fazer só 2 pontinhos baixos aqui, tá? E vou fazer o pesponto aqui normalmente, né? De carreira de baixíssimo. São 12 pontos. Então, vamos fazendo aí. Se você for fazer com o fio em canto, você faz só um ponto baixo ali no meio. Ou com uma outra linha. Grosso também, de fio 6, faz só um, tá? E tô pegando aqui, ó, a alcinha da frente também, pra não ficar muito com buraco aqui, ó. Tô fazendo um, 2 pontinhos, ó. Ficar esse detalhezinho, certo? Então, vamos assim por toda a carreira aí do nosso trabalho. Aqui no meio, somente 2. E aqui na parte oval, você achar que 3 fica legal, pode pôr. Então, vamos lá. Olha só, finalizei toda a carreira. Olha como que tá tudo certinho, nada emborcando. Gente, agora a dica é o seguinte. Se você veio trabalhando com fio em canto e vai fazer a última carreira com o fio em canto, então, você vai fazer aqui na parte oval e todo o trabalho igual eu vou começar aqui, tá? Porém, como eu vou trabalhar com fio 6, que é o fio branco, vou trabalhar essa última carreira do bico, né? Fazer o bico, na parte oval vai ficar ok com 8 pontos altos separados por uma correntinha. Porém, na parte reta eu não posso colocar que vai ficar sobrando. Então, eu vou colocar menos na parte reta. Então, nós vamos fazer aqui juntas. Agora, se você trabalhar com fio em canto, você pode fazer igual em tudo. Tanto parte reta como oval, com 8 pontos altos, tá? Separados por uma correntinha. Então, vou começar aqui, ó, onde nós temos na primeira tulipa, ó, tá aqui, ó, antes do coração, tá? Então, nesse bico que temos aqui, vou começar com ponto alto falso, você pode amarrar e fazer 3 correntinhas. Olhando aqui por cima, ó, 1, 2, no terceiro, pegando a alcinha de trás, começo fazendo meu ponto alto,
faço uma correntinha. Vou no próximo correntinha, faço um ponto alto, uma correntinha. Não sei o que tá acontecendo, tá escurecendo do nada. Uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, no próximo um ponto alto, uma correntinha, no próximo um ponto alto, uma correntinha, ponto alto. Então, temos 2, 4, 6, 7, uma correntinha. 8 pontos, 2, 4, 6, 8. Passo pro próximo aqui da parte oval, 1, 2 no terceiro, ó, e repito. Então, se você estiver trabalhando com fio encanto, é só fazer assim por toda a carreira, tá? Que aí não vai ficar embabadado, porque ele é mais fino e eu tô trabalhando com fio 6. Tinha soltado um pouco de fio aqui, tá querendo embolar. 2, 4, 6, 7, 8. Aí, como que vai ficar? Então, vamos fazendo assim até aqui, ó. Aqui, ó, a última tulipinha, né? Dando a volta aqui no coração. Até aqui nós vamos fazer 8. Aí eu já volto. Então, fiz aqui, olha só, na parte oval, aqui, dessa tulipa, 8 pontos altos, ó, até essa daqui, ó, 8 pontos altos, 2, 4, 6, 8. A partir desse daqui, né, que fica aqui na segunda tulipinha, nós vamos fazer 6. Então, eu pulo aqui, ó, 1, 2, 3, venho no quarto e faço ponto alto, uma correntinha, e vou no próximo, faço ponto alto, meu terceiro, uma correntinha, quarto, uma correntinha, 5, 6 pontos altos separados por uma correntinha. Então, vai ficar 3 sem trabalhar no início, 3 sem trabalhar no final. Já passo pro próximo. 1, 2, 3 no quarto. E faço meus 6 todos na parte reta, tá? E na parte oval do outro lado, só repetir os 8 pontos. Você que tá fazendo com encanto, é só continuar aí com 8 em todo o trabalho. Olha só como que ficamos aqui na parte reta, ó. E finalizando aqui. Prendi com ponto baixíssimo no ponto alto. E agora nós vamos para o picô, vem aqui pra dentro numa correntinha. Faço um ponto baixo, 1, 2, 3. Prendo aqui nas duas alcinhas. Com um ponto baixo, vou pro próximo espacinho, ponto baixo, 1, 2, 3. E meu picô. Próximo espacinho, ponto baixo, 1, 2, 3. Faço ponto baixo. Picô, quer dizer. Então, temos aqui 3 picô e vou no próximo espacinho e prendo. Aí, esse eu vou fazer maiorzinho, vou fazer com 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Prendo também como picô, fazendo ponto baixo. Volto no mesmo espacinho e faço ponto baixo novamente, ó.
Daqui, ó, eu já subo três correntinhas. Uma, duas, três. Faço meu picô. Vou no próximo espacinho e faço um ponto baixo. Uma, duas, três. Meu segundo picô. Próximo espacinho, ponto baixo. E finalizo meu último picô aqui. E no último espacinho faço ponto baixo. Ficando assim, três picô desse lado, o maior e três do outro. Aqui, ó. Na minha tensão aqui de ponto, eu vou ter que colocar uma corrente, um ponto baixo aqui nesse espacinho, ó. Ah, tem gente que não precisa pôr, mas no meu eu até fiz sem, ele deu uma levantadinha, então eu vou colocar, tá? E no próximo espacinho faço um ponto baixo. Já do outro, ou dos oito pontos alto. Então eu vou repetir aqui, fazendo nosso picô. Eu vou fazer isso por todos aqui da parte oval. Quando chegar ali para passar para a parte reta, e eu volto pra gente fazer junto. Vai fazendo os três picozinhos aqui. Ponto baixo. Aqui eu subo seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E prendo aqui com ponto baixo. No mesmo lugar faço outro ponto baixo. E daqui já subo três para fazer outro picô. Tá? Então é só ir fazendo assim, que aí fica certinho. Próximo espacinho, ponto baixo. Só finalizar aqui fazendo os demais picôzinhos. No meu, eu vou colocar um ponto baixo aqui nesse espacinho. Finalizei aqui a parte oval, olha como que ficou. Ficou bem certinho, tá? Porque eu coloquei aqui o ponto baixo no intervalo. Então, pra mim, ficou excelente, ó. Agora, chegando aqui no de seis pontos altos, ó, finaliza aqui meu último, né? Dos oito. Aqui já é o primeiro de seis pontos altos, já vem direto. Aqui eu não coloquei, tá? No espacinho. Fiz ponto baixo no primeiro intervalo, faço um picô. Mesma coisa, no próximo vou faço um ponto baixo, repito o picô. Então vamos ficar com dois picôs. Vou pro próximo espaço, faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Prendo. Volto no mesmo lugar, mesma coisa que nós fizemos, só que agora nós só vamos ter dois picô, pequeno e o maior. Daqui, ó, eu já faço os três correntinhas para formar aqui meu picô. Vou pro próximo espacinho, faço um ponto baixo. E faço meu segundo picô. E no último espacinho, ponto baixo. Então, nós ficamos assim, ó. E já vou direto pro próximo espacinho. Se você achar necessário, colocar aqui ponto baixo. Mas o meu eu vou fazer sem. E vem mostrando, vou fazer um pouco aqui e já vem mostrando como que tá ficando. Olha só, então tá ficando assim. Não preciso colocar ponto baixo no intervalo, senão vai ficar sobrando.
tá? Então é isso, vamos por toda a carreira e na parte oval fazer a mesma coisa que fizemos desse outro lado. Finalizando aqui nossa carreira, é só colocar aqui um ponto baixíssimo aqui no ponto baixo. Puxo o fio e passo para trás. Só fazer o arremate aqui. Aqui já tem os dois fiozinhos do início. E tá pronto o nosso trabalho. Aí é só escondendo aqui um pouco. Dá mais uns dois nozinhos, já tá ok aí. Já coloquei aqui a etiquetinha e ficamos assim no nosso trabalho. Certo? Então espero que tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até o próximo passo a passo aí.